Você já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! Você é nosso convidado especial. Marque na sua agenda. Todo dia 20 de cada mês, a celebração em memória do Padre Cícero Romão, o nosso Padim Cícero. Aqui da Capela do Socorro, às 6 horas da manhã. Você pode participar conosco com a sua presença ou você pode também participar pelos meios de comunicação. Por exemplo, pela televisão. Assista nas seguintes televisões: TV Evangelizar, TV Ceará, TV Verde Vale, TV Padre Cícero, TV Web Mãe das Dores. Venha rezar conosco, venha celebrar a vida do Padre Cícero Romão. Seja romeiro, romeira desta grande causa, desta grande vida que foi a vida de Padre Cícero. A gratidão é uma virtude que vem do céu. A você, Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, eu, Padre Cícero José, pároco reitor aqui da Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, gostaria de agradecer por tudo que você tem feito pela manutenção da Casa da Mãe das Dores. A você, a nossa oração e o nosso muito obrigado. Mas para continuarmos juntos, se faz necessário a atualização dos seus dados. Por isso, entre em contato conosco no setor Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero aqui na Casa da Mãe das Dores, através do telefone DDD 88 99856 3960. A você a nossa gratidão e as nossas orações. Deus abençoe você e sua família. Venham pra cá pra ter uma boa conversa. É preciso partilhar. Venham pra cá. Bem-vindo à sombra do lindo pé de Juá. Venham pra cá, pra ter uma boa conversa. É preciso partilhar. Estamos chegando à sombra do pé de Juá. Boa tarde, queridos amigos, amigas, sempre fiéis para estar com a gente, refletindo sobre Padre Cícero, sobre os romeiros. E é uma alegria muito grande para mim, irmã Anete, todo, acho que muita gente me conhece, eu trabalho faz alguns anos, uns 40 anos aqui no Juazeiro, a serviço dos romeiros e da pesquisa sobre Romaria. Eu estou muito feliz de estar de novo com vocês e, graças a Deus, eu estou com meu amigo, o professor José Carlos. Boa tarde, José Carlos. Boa tarde, Manete. Boa tarde a todos vocês. Feliz ano novo para todos. Estamos de volta à sombra do pé de Juá neste ano novo, com muita paz, com muita saúde, com a presença dos romeiros, né, Manete? Amém. Em Juazeiro. Que alegria muito grande, né? Estarmos com vocês nesse início de 2019. Estamos juntos durante todo o ano, todas as quintas-feiras, aqui à sombra do pé de Juá. Eu me chamo o professor José Carlos dos Santos, sou professor da URCA, do Instituto Federal e um colaborador da Comissão de Pastoral de Romaria. É uma alegria muito grande estar com vocês, sobretudo porque nós falamos aqui em Padre Cícero, em Romeiro, história do Juazeiro, em tantas coisas que vem acontecendo na terra da Mãe de Deus. Sejam bem-vindos, 2019 promete e estamos juntos à sombra do pé de Juá. Pois é, então, vamos chamar o primeiro quadro do nosso encontro, Padre Cícero
e sua história. Neste primeiro quadro, nós vamos conversar com vocês sobre um aspecto importante da personalidade do Padre Cícero. Padre Cícero, o amigo. É nesse início de ano em que a gente tem que fortalecer as amizades que nós vamos revelar a imagem de Cícero que se torna amigo de todos. E para percorrer este caminho, revelando quem é o Padre Cícero amigo, vamos conversar com nossa querida Irmanete, que vai a fundo nos documentos e na história para desvendar essa coisa bonita que é o Padre Cícero amigo. Irmã Anete, por que foi que a senhora escolheu esse tema como primeiro tema deste ano para conversar com todos os nossos amigos? Pois é, José Carlos, eu me lembrei disso porque esses dias nós nos demos tantos abraços pelo Skype, pelas cartas, pelo WhatsApp, e amizade, falamos muito de amizade uns pelos outros. Eu me lembrei, eu disse, meu Deus, o que é amizade mesmo? É? Qual é a profundidade do que é ser amigo de verdade? Então eu me lembrei do Padre Cícero, eu fiz uma pesquisa refletindo um pouco sobre Padre Cícero, amigo. Como ele falava da amizade e como ele vivia a amizade, que é isso o mais importante. Mas eu queria logo dizer que algumas horas atrás, nosso amigo José Carlos Barbosa me mandou uma mensagem. Irmã Neto, qual é o tema que a senhora vai falar? Eu disse, Padre Cícero, amizade. Ah, que tema bonito. Quando eu chego aqui, tem uma página inteira de reflexão do nosso amigo José Carlos Barbosa sobre Padre Cícero e amizade. Obrigado, José Carlos. Você é um amigo mesmo, um amigo da gente. E a sua colaboração nos anima também a ver o quanto você se interessa a pesquisar. Pois é, então vamos lá. Irmanete, então para a gente começar a nossa conversa, nosso diálogo aqui, para o Padre Cícero, como é que se reconhece uma verdadeira amizade? Como é que o Padre Cícero vai dizer, ali nós somos amigos? Olha, tem uma cartinha que ele escreveu em 1899. Ele não estava no Juazeiro, ele ficou sabendo que uma menina que morava na casa dele estava doente. E que a Beata Mocinha estava achando ruim e achava que tinha que mandar a menina para a casa dela. Essa carta é muito interessante, Zé Carlos. Ela diz assim, então, Padre Cícero escreve para a mocinha, para a dona mocinha, Joana, Deus te abençoe. Não quero que mostrem enfado com Carolina, nem desejo que volte para a casa do pai. Pode aproveitar a mudança do ar. Porém, somente por isso, como uma tentativa para ver se aproveitaria. Mas de modo algum, por enfado de vocês. Ele termina dizendo uma frase que é muito importante. A amizade se conhece é na adversidade. A amizade se conhece é na adversidade. Meus amigos, se você tem alguém, amigo, que está doente, que está com problema, nessa hora você vai abandonar? Então, se você abandona, você não é amigo. Meu padrinho diz, não é, Zé Carlos? É na adversidade que a gente reconhece quem é o verdadeiro amigo. Isso é uma lição para nós. Né? Então, ele termina assim, orem por mim, a Santíssima Virgem, te abençoe, Joana, mocinha, dona mocinha, e a todos daí, do teu padrinho, Padre Cícero Beaumont Batista. Eu achei isso uma
cartinha extremamente clara no jeito do padre se viver a amizade. Eu diria, Zé Carlos, que na realidade, padre Cis foi fiel a todos os romeiros, até a morte dele, porque cada romeiro era para ele um amiguinho, meu amiguinho, era um amigo de verdade. Pois é, primeira coisa. Segunda coisa, padre Cícero vai reconhecer que a amizade se refere à fidelidade. Explica para nós, irmã Nete, como é isso? Pois é, eu acho que, bom, eu tenho já uma certa idade, você tem também uma... cabelo branco, então a gente sabe que você já viveu. E meu padre Cícero viveu 90 anos aqui nesse planeta, nessa terra. E a vida nos ensina que a gente conhece realmente os verdadeiros amigos com o tempo. E ele diz numa carta, só na velhice... pelas sinceras provas de lealdade durante toda a vida do homem, é que pode-se ter a convicção da verdadeira amizade. Eu, pessoalmente, eu tenho convicção de algumas amizades verdadeiras. Não sei você, mas eu tenho. Eu sei que tal e tal. Entre você, meu amigo. Você quer? Pois é, nós somos amigos... e passamos também por momentos de provação, de dificuldade, de pesquisa, de luta, e continuamos amigos. Então, essa frase do meu padre em si é muito rica. É pelas sinceras provas, na velhice, que a gente sabe, esse é um verdadeiro amigo. Que coisa boa. E o nosso padre Cícero vai nos ensinando, né? Então, qual é a terceira, primeira característica? A amizade se conhece na adversidade. Adversidade. Segunda característica, a amizade na fidelidade. É. E a terceira? Qual é o terceiro aspecto? Uma terceira eu procurei, eu analisei hoje pela manhã e eu achei muito interessante. Eu diria assim, a amizade se conhece na compreensão que a gente tem da situação do amigo. E também numa atitude de liberdade, que a gente deixa o amigo para seguir a sua consciência. O verdadeiro amigo não prende o outro. Dá ao outro amigo a liberdade de certas opções. Eu acho que é muito importante isso. Eu vou dar um exemplo de duas cartas. Gente... eu não sei se vocês gostam quando eu fico lendo cartas, mas eu cada vez mais, quando eu começo a abrir uma carta, a ler, parece que meu parente está perto de mim. Eu fico lendo, eu tenho a impressão que ele está lá. Eu gosto demais. Ele escreve, ele pede ao padre Sóter, em 1912, por favor, meu amigo, vem confessar minha mãe. Porque o coitado do padre Cícero não podia confessar, até mesmo confessar a mãe é um pouco complicado. Mas ele não era proibido de confissão, de celebrar a missa. E o padre Sóter, um grande amigo dele, regularmente vinha no Juazeiro para confessar não somente a mãe, a irmã, mas pode ser até ele mesmo, mas também algumas pessoas doentes. Então, padre Cis pergunta para ele, e o padre Sóter responde. É uma carta muito triste, viu? Ele diz assim, sinto-me deveres penosos em lhe escrever essa carta de modo como estou escrevendo. E eu vim de Quixará, eu acho que é uma cidade, ou esse é Quixadá, não sei, mas estava escrito assim, com a firme resolução de chegar até essa vila, confessar Dona Sinhá Quinô, etc. Como fazia das outras vezes, mas chegando aqui, tendo ciência do que havia sobre negócio de Juazeiro, negócio religioso, eu entendi que eu não devia ir por hora aí.
O vigário disse-me que, de acordo com ele, padre nenhum podia administrar sacramento algum, ao menos por hora, nessa capela dessa vila. E o senhor bispo diz a ele, o vigário, que se quisesse administrar sacramento aí, o fizesse em caso particular. Então, o que é que nosso amigo Padre Soter diz a Padre Cícero? Ele diz o seguinte: à vista disto, tendo na memória o que se deu com o Padre João Carlos, Padre Peixoto, e ultimamente com o Padre Irineu, que estavam um tempo do lado do Padre Cícero e que foram repreendidos, que sofreram, eu compreendi que eu não devia me expor e passar por vexame, porque passarão aqueles padres. A resposta de Joaquim Soter é de dizer: olha, eu não vou porque também eu já vi que muitos padres estão sofrendo demais das consequências e eu não vou me expor mais. É isso? Hã? Olha a resposta do Padre Cícero. Eu acho, bom, é emocionante. Recebi sua carta, resposta ao meu pedido para confessar e dar a comunhão à minha velha mãe. Só por milagre ela está viva, como há muitos outros enfermos que aqui morrem sem o viático e sem os últimos sacramentos. Ainda tínhamos esse recurso, e Vossa Reverendíssima nos prestava, por sua caridade e velha amizade, e que eu não tenho palavra para agradecer. Pois sabemos, Vossa Reverendíssima, e eu sei, que está a sua caridade e sacrifício de amizade, quanto desgostava o senhor Joaquim e Padre Quintino. Ele diz: eu sei que o senhor, sendo meu amigo, sofreu demais, está sofrendo. E Vossa Reverendíssima vir aqui no Juazeiro, no prestar esse serviço, a salvação das almas, foi duro para o senhor. Sim, senhor, meu bom amigo, sinto muito. Sinto que o Padre Quintino e Dom Joaquim fizeram com minha mãe, velhinha e quase morta, uma vítima das perseguições e ódios que tem contra mim e o Juazeiro, privando-a do sacramento nos últimos dias da vida. Ele continua e vai desabafando. Padre Cícero, nessa hora, eu acho que ele deve ter ficado tão triste. Como é que se pode negar o sacramento à minha mãe? Como é que ela deve pagar tudo que eu estou sofrendo? Ela, como é que não é proibido o senhor, Padre Soter, de vir confessá-la? Diz assim, Zé Carlos, eu passei algumas coisas, porque é uma carta comprida. Diz assim: sincero e amigo de verdade, como é Vossa Reverendíssima, Padre Soter, é que não sabe negar as verdades conhecidas como tais, e nem aprovar o mal de qualquer modo. E de quem quer que venha, certamente o senhor lamenta e sente indignação, como eu, por tamanhos absurdos e impiedade. Sei que o meu bom amigo, Padre Soter, não aprova tais atitudes de verdadeiros lobos vestidos de pastores. E aqui, Zé Carlos, que tem uma conotação típica do Padre Cícero em relação à amizade, que eu queria desenvolver aqui com você. Como, sendo seu amigo, respeito e acho muito justo a sua prudência evitar e livrar-se de meter-se dentro
de uma perseguição tão grave. Olha, isso é muito forte, viu, Zé Carlos? Quer dizer, é um amigo que, a quem ele pediu para vir ajudar, dar os últimos sacramentos, a comunhão, a confissão. O padre Sortes diz: olha, padre Cícero, eu estou percebendo que a coisa está ficando muito grave, muito perigosa para mim. Como foi para outros padres? Eu não vou. E padre Cícero diz: como eu, seu amigo, eu respeito e eu acho muito justo a sua prudência. O que você acha de uma resposta dessa? Veja como o padre Cícero é profundamente autêntico, humano, né? Quer dizer, amigo, veja bem, é o equilíbrio. Ele foi muito sincero, sofreu muito, né? Nessa situação. Exatamente. Como ele sofreu com essa situação, né? Claro. A mãe, vendo a mãe dele a qualquer momento morrer. E precisando receber os últimos sacramentos e foi impedida, né? E o padre Sorte não vem, mas ele tem uma postura... Eu respeito... A sua posição. Eu acho justo a sua prudência. Olha, eu acho justamente, na amizade, a gente não pode agarrar o amigo para nós. A gente tem que, numa amizade, que o amigo seja alguém que tem liberdade de corresponder do jeito da sua consciência em relação ao pedido que se faz. A gente não faz do amigo um servo, vamos dizer. E o amigo, padre Sotter, diz: não, padre, isso está ficando muito perigoso para mim. Está certo, padre Sotter. Eu sofro disso, mas eu, como amigo, respeito. E eu acho muito justa a sua decisão. Posso continuar ainda um pouco mais? Pode. Olha-se. Não repare-lhe, escreveu uma carta tão longa e talvez achando-a tão inconveniente, porque o coitado do padre, ele desabafou. É um momento de desgosto. E a confiança do amigo que me fizer escrever mágoas de tantas injustiças. Creia-me que estou desanimado. E a nossa perseguição aqui, ainda que de diferentes naturas, de diferente natureza. Já é um pedacinho dela que eu não sei até onde iremos. O príncipe do mundo é Lúcifer, e da autoridade dos que governam sabe transformar em instrumento de perseguição, como está fazendo contra nós. Desculpe-me ter-lhe roubado muito tempo, padre Sotter. Dispõe sempre. É uma carta que me emociona cada vez, porque eu me coloco no lugar do padre Cícero, recebendo essa resposta do padre Sotter, e vendo que cada vez mais amigos estão se distanciando dele, por causa das perseguições. Mas já está no fim quase, e ainda tem um tempinho para falar. Rapidamente a gente pode retomar exatamente a contribuição do Zé Carlos sobre isso, né? Pois é. O Zé Carlos, quando eu disse que eu ia... O Zé Carlos não é essa, não. Hein? É Zé Carlos Barbosa, que é outro grande amigo que sempre está lá. Quando ele soube que eu ia falar disso, ele me mandou uma página inteira sobre a questão da amizade do padre Cícero. E ele diz uma coisa que, na realidade, ele diz que mesmo conhecendo que alguns amigos eram infiéis, padre Cícero permaneceu fiel e verdadeiro com eles. Olha, isso é meu amigo José Carlos Barbosa, que me falou isso pelo WhatsApp. Mesmo sabendo que alguns amigos, pode ser que não dá tempo agora, mas tem uma carta ao coronel Maia, que fez coisas que realmente o padre Cícero não gostou. Começou a brigar com o vigário do lugar, o padre Augusto, e padre Cícero dizia: o que é isso, meu amigo? Deixa isso! É preciso endireitar tão grande falta. Vamos acabar com isso!
que é um mal muito sério contra vocês todos. Deus quer, eu exijo. Deus quer, eu exijo. Acabem por completo. E depois, ele começa a dizer, olha, meu amigo, eu já sei que você já falou mal de mim em outras ocasiões, viu? Cuidado! E a carta é muito interessante nesse sentido, porque ele diz, alguém lhe perguntou se você achava bom de não ser mais telegrafista. Você respondeu telegrafando que achava muito bom, como me veio às mãos o seu telegrama. Veja lá que se esqueceu dessa palavra de Deus que diz que nada é oculto que não se descubra. Então, o padre se aproveitou e disse, meu querido amigo, cuidado no que você está fazendo. Eu não me dei por ofendido, nem levando isso por nada. Por quê? Disse Padre Cícero. Sou sempre o mesmo amigo, lhe desejando todo o bem. Eu me lembrei disso no sentido de Deus. A gente faz tanta besteira na vida, não é? Deus nos ama, Deus é Pai fiel. E a gente se distancia às vezes dele. E ele continua fiel. E eu pensei que Padre Cícero também, na sua relação com pessoas amigas, mas que também faziam coisas mais ou menos erradas, dizia, eu continuo a ser seu amigo. Eu continuo lhe desejando todo o bem. Porém, lhe aconselho sempre como amigo. Que deixe essas leviandades que não lhe servem. E quando saem, você fica agoniado. Isso é uma atitude de amigo. É uma atitude de alguém que, num relacionamento de verdade, diz, tudo bem, você fez coisas erradas, você não fala muito bem de mim em certo momento. Eu fico sabendo, mas continuo seu amigo. Mas cuidado, se converta. Espero que faça o que eu lhe peço. E a Santíssima Virgem lhe abençoe. E da Dona Josefa, que é a esposa e que também não tinha tido atitude muito amigas com ele, com os seus meninos, do seu amigo, Padre Cícero Romão Batista. Então, José Carlos Barbosa me lembrou isso, que quando o Padre Cícero percebia que um amigo tinha feito algumas coisas nas costas dele, não é por isso que ele cortava as relações. Como amigo, ele tentava ajudar a se corrigir, a ter um relacionamento de verdade com o amigo. Então, irmã Nete, hoje nós descobrimos o Padre Cícero, que é um verdadeiro e santo amigo das pessoas. É. Vamos chamar para o nosso intervalo. Daqui a pouco a gente volta, continuando a nossa conversa sobre nosso Padre Cícero Romão Batista. Thank you.
já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! Você é nosso convidado especial. Marque na sua agenda, todo dia 20 de cada mês, a celebração em memória do Padre Cícero Romão, o nosso Padrinho Cícero. Aqui da Capela do Socorro, às 6 horas da manhã, você pode participar conosco com a sua presença, ou você pode também participar pelos meios de comunicação. Por exemplo, pela televisão. Assista nas seguintes televisões: TV Evangelizar, TV Ceará, TV Verde Vale, TV Padre Cícero, TV Web Mãe das Dores. Venha rezar conosco, venha celebrar a vida do Padre Cícero Romão. Seja romeiro, romeira desta grande causa, desta grande vida que foi a vida de Padre Cícero. A gratidão é uma virtude que vem do céu. A você, romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, eu, Padre Cícero José, pároco reitor aqui da Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, gostaria de agradecer por tudo que você tem feito pela manutenção da Casa da Mãe das Dores. A você, a nossa oração e o nosso muito obrigado. Mas para continuarmos juntos, se faz necessário a atualização dos seus dados. Por isso, entre em contato conosco no setor Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero, aqui na Casa da Mãe das Dores, através do telefone DDD 88 99856 3960. A você a nossa gratidão e as nossas orações. Deus abençoe você e sua família. Volta à Sombra do Pé de Joá, nesta quinta-feira, dia 3 de janeiro, o nosso primeiro programa neste ano de 2019. Nós queremos mandar um abraço muito forte para todos aqueles internautas que estão conosco. Eu queria mandar um abraço para Andréia Nóbrega, Alan do Nascimento, Creuda Alves, Maria Leite, Cícera Nicolau, Davi da Silva Reis, Elisângela Reis. Todos eles estão conosco. Muito obrigado por você estar conosco à Sombra do Pé de Joá. Vamos divulgar, vamos interagir conosco, que é uma alegria muito grande. E a nossa amiga Andréia Nóbrega, da cidade de Patos, na Paraíba, ficou tão entusiasmada, irmã Nede, com as cartas que a senhora fez referência, que ela perguntou se existe algum site,
alguma plataforma na internet para ter acesso a essas cartas. Existem muitas cartas do Padre Cícero, da história do Juazeiro, que elas já estão todas digitalizadas. Nós estamos trabalhando, agradecemos demais a sua sugestão, nós estamos trabalhando no sentido da gente disponibilizar numa plataforma, num site, todas essas cartas. Você, Elisângela, você, Andréia, pode entrar em contato conosco, que a gente vai, através do e-mail, que a gente vai poder disponibilizar para você essas inúmeras cartas que tem sobre o nosso Padre Cícero, para você e para todos. Mas no futuro bem próximo, nós vamos estar disponibilizando essas cartas num site bem apropriado, no site, para poder você ler as cartas do Padre Cícero. Não é isso, Emmanuel? Ah, eu fico tão feliz, José Carlos, é porque isso me prova o quanto essa aproximação dos documentos, das cartas escritas pelo padrinho, emocionam a gente, fazem que a gente se aproxima dele. Uma coisa impressionante, eu tenho que apresentar esse amigo aqui, não é? Depois. Mas uma coisa impressionante é que Padre Cícero tinha uma visão tão clara do futuro que qualquer carta que ele mandava, fazia uma cópia. Porque não tinha computador, copiar, colar. Não tinha xerox. Não tinha xerox. Ele cópia, e fazia uma cópia da carta que ele mandava. Isso deu uma riqueza imensa. Nós vamos agora para o nosso segundo quadro, Testemunho sobre o Padre Cícero. Nós estamos de volta à Sombra do Pé de Joá nesse segundo quadro. E nós trazemos aqui para testemunhar sobre o Padre Cícero e vai focalizar hoje a festa do Dia de Reis, que se celebra no próximo dia 6. Boa tarde, Francisco Renato de Souza Dantas. Boa tarde, José. Boa tarde, irmã Nete. Boa tarde a todos que vêm a TV Mãe das Dores. Eu acredito que estas transmissões, a partir de Juazeiro e a partir da matriz de Nossa Senhora das Dores, ela leva muito para todo o Nordeste. A Juazeiro que nós vivemos, o Padre Cícero, Maria de Araújo e, principalmente, nossa mãe, que é Nossa Senhora das Dores, e o nosso local não é à toa, que é a terra da Mãe de Deus. É verdade. O professor Francisco Renato de Souza Dantas, Renato Dantas, ele é juazeirense, filho de romeiros, professor de educação física e com uma vida totalmente de estudo, doação e serviço a esta terra da Mãe das Dores. Foi professor, secretário de Educação, de Cultura, de Juazeiro, secretário de Cultura na cidade do Araripe, foi coordenador do Centro Regional de Desenvolvimento da Educação em Brejo Santo. Ele hoje está aposentado como professor, mas é um grande memorialista. Guarda tudo sobre Juazeiro, sobre o Padre Cícero. Sabe o que é mais bonito do Renato? É que ele é um conhecedor, um homem dedicado e com uma profunda sensibilidade para a história de Juazeiro e para a cultura popular. Ele já elaborou e participou de inúmeras peças teatrais, como dramaturgo e teatrólogo, sobre o Padre Cícero, sobre os acontecimentos de Juazeiro e sobre as romarias da Terra da Mãe de Deus. Ele vai conversar conosco hoje sobre um dos temas que é extraordinário na história de Juazeiro, que vai acontecer no próximo dia 6, a Festa de Reis. Renato, bem-vindo, e eu te pergunto logo, o que é que você traz, né, de lembranças sobre essa questão do Padre Cícero e a Festa de Reis? Bom, a Festa de Reis no Juazeiro parece assim como se fosse saído espontaneamente, né? A quantidade de grupos de reisado, a quantidade de lapinhas, a quantidade desses altos de Natal deram ao ciclo natalino e ao Dia de Reis um dia de grande festa aqui,
E o padre Cícero é muito responsável por este momento. É, assim, eu gosto muito de começar do começo, como diz o Matheus. Então, assim, a gente diz, a tradição no povoado do Juazeiro, o que era a diversão popular no Juazeiro antes do padre Cícero, né? Então, nós tínhamos, o irmão do padre Pedro Ribeiro era um poeta desses brincalhão, que fazia Pablo poesia... Ribeiro era o capelão. O capelão, capelão da, paróquia... Da capelinha. Da capelinha de início de Juazeiro. E ele fazia muito verso, então dizem que ele era, tanto no povoado de Juazeiro, quanto já na Vila do Crato, não é? Ele fazia essa poesia de brincadeira, de gozação, não era um poeta sério, vamos dizer assim. Quando eu falo sério, não é que diz coisa certa, não. É aquele poeta que não está só seguindo o que se dizia à época, mas, e sim, brincando também com as realidades. E existia também, no Juazeiro, o forró bodó. Opa! Forró bodó é diferente de samba. Forró bodó, normalmente, era comandado por uma sanfona e por um violão, que são instrumentos portugueses. Então, o forró bodó era essa vivência dos habitantes, das pessoas descendentes de brancos e não de negros. Dona Amália, ela fala que o padre Cícero acabava os sambas. Não, ela não acabava samba, porque não tinha samba na época. O samba, ele veio surgir no século XX. Antes era mais a parte religiosa, que era confundida, os tambores afro eram confundidos como se fora uma festa de brincadeira. Não, os tambores afros, eles trabalham a vivência dos orixás. Cada orixá tem uma batida certa, cada santo tem a sua forma de anunciar a sua chegada. Então, há essa incompreensão de Amália no padre Cícero que eu conheci, porque ela disse que o padre Cícero saía para acabar os samba. Não era, ele saía para acabar os forrobodós, porque não tinha samba. E forrobodó é um termo que redundou em forró. Hoje, a gente tem o forró por conta disso. E o forrobodó, na linguagem popular, é o cão que toma conta da entrada do inferno. Então, havia isso. E o padre Cícero, quando chega aqui, ele realmente cerceava os forrobodós, né? Chegava lá e mandava para lá. Mas, ao mesmo tempo, incentivava os poetas populares, os violeiros, os mestres de reisado, que já havia reisado no Cariri à época, então, e principalmente porque o reisado é um alto natalino que fala ao menino Jesus. Não é à toa que tem Menino Jesus da Lapa, quem te deu cabelo louro? Menino Jesus da Lapa, quem te deu cabelo louro? Foi a Virgem Mãe Santíssima que tirou dos seus tesouros. Jesus da Lapa, Jesus da Lapa, Jesus da Lapa, nós queremos te louvar. Então, é um alto dedicado à louvação do menino Jesus. Que é belíssimo isso. E o padre Cícero trabalhava esse tipo de coisa. Manuel Diniz, no seu livro Mistérios de Juazeiro, ele faz alusão desses reisados que o padre Cícero ficava valorizando e assistia à função. Não é? Dona Amália fala também que os reisados diziam
esse termo reizado descer, é interessante que a gente marque, porque eu vou falar sobre essa questão de descer. Iam para a porta da casa do Padre Cícero, faziam aquela função que durava horas. E ele lá, em pé, assistindo. Terminava, dava a prenda, que normalmente o dono da casa dá uma prenda, claro, ao reizado, claro. E convidava para um lanche. Né? Faziam lá uma merenda, que a gente chamou de lanche, mas que antes era merenda. Então, há estas passagens na historiografia do Juazeiro e do Padre Cícero, de que havia essa boa vontade do Padre Cícero com essas manifestações. E uma das coisas mais sérias que aconteceu foi em 1911. Se eu não me engano, a época da Festa de Nossa Senhora das Dores. Veio um grupo de pifes de Caruaru. E se apresentando no Juazeiro, a homenagem à Nossa Senhora, claro que também ao espaço sagrado do Juazeiro, por conta dos milagres com Maria de Araújo, e o Padre Cícero convida esta família, que era uma banda de pife, uma banda cabaçal, composta de familiares, para virem morar no Juazeiro. Morar no Juazeiro. E eles vieram. Ah. E um dos seus descendentes, hoje, que já faleceu há pouco tempo, Mestre Miguel, pois é, da banda Padre Cícero. Certo? E os filhos de Mestre Miguel continuam com a função deste convite. E hoje nós continuamos a ter a banda de pífero Padre Cícero. Renato, as latinhas, os reizados, são muito característicos da gente ver nessa época. Me diz uma coisa, quais são as recordações que você tem da sua época de infância, de juventude, da presença desses grupos em torno aqui da cidade de Juazeiro? Olha, a gente ficava esperando o Natal para ver os reizados descerem. Lembra-se que eu falei que eles desciam? Então, o reizado descia da seguinte forma. Normalmente, estes reizados esses mestres que vieram com a questão do milagre de Juazeiro, uma boa parte dele veio de Alagoas, e Alagoas é um centro muito rico de reizado e guerreiros. Não é? E tinha um senhor chamado Cício Boneca, que foi um desses mestres que veio para o Juazeiro e fundou um grupo aqui. Então, a gente esperava, como os romeiros moravam fora do centro do Juazeiro, eles faziam uma viagem da sua localidade, que era os bairros afastados do Juazeiro, e vinham descendo para a cidade para fazer louvação à Nossa Senhora, ao Padre Cícero, enfim, era a forma deles expressarem a religiosidade. E também a gente ficava esperando, botando vigia nas entradas da matriz, para saber qual era a hora que as lapinhas vinham fazer a sua função, a sua brincadeira, diante do menino Jesus. Resultado, belas lembranças, Zé Carlos. Belas lembranças. Por exemplo, eu lembro que tinha... a queima dos panos, que era o final de tudo. Ainda hoje se faz. Né? A queima das palhinhas. Dos panos, não, das palhinhas. Das palhas. Ainda hoje a gente tem todas as lapinhas, elas vão e cantam coisas bonitas. Tem uns versos dos panos que está na minha memória há muito tempo. É assim: estas palhinhas que está se queimando, é a nossa lapinha que está se acabando. Adeus, meu menino, adeus que eu me vou.
até para o ano, se nós viva for. Isso ficou na memória. E eu vendo o Otávio Aires de Menezes, que foi um historiador de Juazeiro, ele faz um livro, um trabalho que ficou inédito muito tempo, sobre o Dia de Reis no Juazeiro. E ele conta da beleza que era a luta entre mouros e cristãos na Praça Padre Cícero, que era representada pelos índios e pelos negros. Tinha o Palácio dos Índios, tinha o Palácio dos Negros, e havia a tomada da rainha, que ainda hoje acontece no Juazeiro. Um reisado rouba a rainha do outro. Então há uma luta de espada. Eita! Enfim, é uma coisa muito bonita. E ele fala dessa beleza que era o Dia de Quilombo no Juazeiro. E ainda hoje existe o Dia de Quilombo, só que é diferente. Os reisados, eles saem fazendo quilombo pelas ruas de Juazeiro, que é um momento muito rico da nossa cultura. Todo dia 6, no bairro João Cabral, no bairro Pio XII, no bairro Franciscanos, acontece o quilombo no Juazeiro. Renato, tem também algo assim muito importante, que dá um brilho muito grande, que era a presença das meninas da Lapinha nas ruas, passando de porta em porta, né? Isso. O que isso significa? O que representa esse gesto, essa atitude das crianças que, vestidas, né, bem ornamentadas, elas saíam de casa em casa, nas portas, cantando, né? Dei esmola, né? Nem que seja um item, né? Isso. A questão das Lapinhas no Juazeiro é coisa lindíssima. Foi incentivada muito pelo Padre Cícero, junto às beatas que vieram da casa de caridade de Padre Biapina. Uhum. Então, Isabel da Luz, que foi uma das professoras que veio, era uma beata que veio das casas de caridade, e ela fazia suas lapinhas. Uhum. E Juazeiro sempre teve essa sequência de lapinhas. Ainda hoje nós temos, se eu não engano, 4 grupos de lapinha. Eu recordo bem aqui, ainda de Dona Tatá, que é a Santa Cecília, que é Dona Tatá já faleceu, mas os Santa filhos... Clara. Santa Clara, aliás. E os filhos continuam trabalhando. E a de Dorinha dos Benditos, lá do Horto, que é filha de Maria dos Benditos. Existe outra, se eu não engano, no Tiradentes, e outra no Novo Juazeiro, que... Nesse momento, eu não me recordo dos nomes. Mas nós temos ainda essa tradição. E a gente chama a atenção das meninas e dos meninos, porque não só é menina, não é? Que sempre foi uma honra participar desse alto. Porque essas senhoras, elas sempre me falavam da dificuldade de encontrar pessoas para brincarem a lapinha. Mas, felizmente, está voltando a Lapinha do Horto, que é a de Dorinha, é muito bonita. E elas saíam, como você bem disse, Zé Carlos, também de casa em casa, né? Fazendo, vamos chamar de um chamamento à população para saber que eles estavam no ciclo natalino, começando o ciclo natalino. E uma coisa importante que tem que ver sido nessa época, e a gente já presencia até quando a gente foi chegando aqui, a força dos romeiros em Juazeiro nesse período, né? É um grande encontro, então, o povo de Juazeiro com os romeiros e da cultura nesses dias aqui em Juazeiro, Renato? Grande encontro, e a gente já está notando que vem muitos grupos de tradição das localidades e vêm para o Juazeiro e fazem esse passeio, não é? Normalmente, na festa de Nossa Senhora das Dores, vem um grupo de guerreiros chamado Guerreiros do Padre Cícero, lá de Alagoas, de Maceió. E eles também ficam à espera da descida dos grupos
de tradição que vem notadamente do João Cabral, dos franciscanos, lá do mutirão, né, que hoje é Frei Damião, e também do Pio XII. E uma das coisas mais bonitas que eu acho no Juazeiro neste período é o congraçamento do Romeiro com os grupos. Outro dia eu me lembro bem que aconteceu, depois que os grupos fizeram a sua brincadeira, um pessoal do Pernambuco começou uma grande ciranda junto com o pessoal dos grupos daqui do Juazeiro. Olha, eu achei aquilo, a junção de duas culturas populares, uma do Pernambuco e outra do Juazeiro, que tem muito a ver também com Pernambuco, com Alagoas, com a Paraíba e com tudo, e foi apoteótico. Então, essa integração e interação, que é muito mais importante, do Romeiro com a população do Juazeiro, através da dança e da música dos grupos de tradição. É por isso que eu acho que deveria desenvolver muito mais aqui no Juazeiro essa riqueza da cultura popular. Juazeiro é uma capital, nesse sentido, do Nordeste, onde não somente gente que vem de fora, mas o próprio Juazeiro, Renato, é feito de gente que vem de Alagoas, do Piauí, de Pernambuco, de Natal, da Bahia. A gente está na cabeça, pela ideia de um grande amigo, Rosenberg Cariri, de que pudesse criar aqui no Juazeiro uma casa do saber popular, uma casa do saber onde todos os saberes culturais, populares, pudessem se mostrar e ser admirados uns pelos outros. Porque é isso que é bonito. Quando você diz que um grupo vem de fora e o povo de Juazeiro começa a fazer uma... Não, o povo de fora vem fazer uma dança ao redor de um grupo daqui de Juazeiro, você diz, é fantástico. E a riqueza das raízes de uma cultura. Você não acha que nós poderíamos, ainda mais aqui no Juazeiro e no Cariri, porque é um lugar fabuloso de cultura popular, valorizar essa cultura, essas culturas? Realmente precisa uma política cultural referente aos nossos grupos de tradição. Uma coisa, eu fico muito feliz, irmã Neto, porque a quantidade de grupos de reisados e guerreiros no Juazeiro está crescendo. Isso é muito importante. E crescendo de baixo para cima, quer dizer, são iniciativas populares. Iniciativas populares. É isso que é importante. O João Cabral, eu digo, o bairro João Cabral tem grupo de reisado por metro quadrado. De lá tem grupos de fantásticos. Eu não gosto muito de citar nomes, porque a gente esquece, alguns, certo? Mas eu vou pedir a permissão a todo mundo lá do João Cabral, para citar os irmãos. Os irmãos. Certo? O reisado dos irmãos. Então, lá uma fomentação de artistas populares, dançarinos, cantores, criadores de versos, porque os versos do reisado, este aqui, é um verso muito antigo, mas todos os anos, Zé Carlos, coloca-se versos novos, de acordo com a situação. Tem muitos versos com o Padre Cícero, com Nossa Senhora das Dores. Então, realmente precisa uma política de salvaguarda a nossa cultura popular, que também não é só a questão do reisado, mas também a questão, eu sinto que nós estamos perdendo as Lapinhas. É necessário fazer um trabalho, pegar a Dorinha e botar nas escolas para a Dorinha falar sobre, de mostrar esse folguedo para que a gente não perca, não perca isso. Uma alegria muito grande, Renato, ter tido a sua presença aqui hoje, exatamente para falar sobre esse Dia de Reis, nesse próximo domingo, né?
dia 6, com grandes festividades aqui na cidade, com a presença dos romeiros, e essa alegria é muito grande, né? Eu queria, para terminar, então, qual a mensagem que você podia transmitir para a gente, né, para os tantos nossos amigos que estão conosco, o que é que você pode dizer para eles nesse final, para celebrar bem o Dia de Reis? Para celebrar o Dia de Reis, a gente tem que pensar na forma de que os reis trataram o menino Jesus, não é? Do que eles acreditavam que existia de melhor, ofertaram ao menino Jesus. E o menino Jesus recebe aquilo como se fora um mimo muito importante, singelo na sua vivência. Singelo. Façamos essa prática de ofertar esses mimos através de uma boa palavra, através de um grande abraço, através de um beijo, que é muito importante nós expressarmos as amizades que a gente possui, para que a gente, cada um de nós, sejamos um dos três reis magos a plantar essa alegria junto ao menino Jesus. Muito obrigada. Alegria, né? Ter o Renato aqui conosco, né? Pois eu fico muito alegre, muito feliz disso. E eu acho que quando eu vejo o reisado, gente pobre, gente meio popular, se tornando reis, eu me sinto tão feliz, porque tem uma dignidade do próprio povo que se expressa de uma maneira festiva. E nós somos todos reis e pastores. Quer dizer, essa maneira do povo, na sua simplicidade, reconhecer também a sua dignidade e ser acolhido pelo menino Jesus. Não é não? Será que eu estou enganado? É isso que eu sinto. Quando eu vejo os reis que vêm, que dançam, eu digo, meu Deus do céu, às vezes não tenho pão para comer em casa, mas na hora... eles são reis. É um reisado. Que alegria tivemos aqui com vocês, a Sombra do Pé de Joá. Eu queria mandar um abraço que esteve na nossa audiência, Alan do Nascimento, Josivaldo Atacílio, Perolina Lins e tantos outros que ficaram conosco, a Sombra do Pé de Joá. Celebremos bem o dia 6, dia de reis, dia da Epifania do Senhor. E comemoremos com muita alegria em Juazeiro, com a presença sempre alegre, sempre entusiasmada dos nossos irmãos romeiros. Este programa, você vai ter a oportunidade de assistir novamente hoje à noite. Quem não assistiu e queira assistir novamente, na quinta-feira, após a missa, a TV Web Mãe das Dores vai retransmitir, vai fazer um reprise deste nosso programa. E vamos continuar, sempre a Sombra do Pé de Joá, neste ano de 2019. Um abraço e um feliz ano para todos. Realmente, feliz ano para todos, vamos lá, numa alegria de viver sempre um rezado renovado, numa alegria da amizade, do sorriso, que nós temos que transformar esse mundo num mundo de amor e de solidariedade, e sobretudo nessas festas de Natal, que nos lembram isso, mas vamos viver tudo isso durante 2019. Meu abraço a todos. Venham pra cá, venham pra cá. Bem-vindo à sombra do lindo pé de Joá. Venham pra cá, venham pra cá. Pra ter uma boa conversa é preciso partilhar.
Você já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! Os romeiros com chapéu na mão, aqui no santuário fazem sua. Você é nosso convidado especial. Marque na sua agenda, todo dia 20 de cada mês, a celebração em memória do Padre Cícero Romão, o nosso Padre Cícero. Aqui da Capela do Socorro, às 6 horas da manhã, você pode participar conosco com a sua presença, ou você pode também participar pelos meios de comunicação. Por exemplo, pela televisão. Assista nas seguintes televisões: TV Evangelizar, TV Ceará, TV Verde Vale, TV Padre Cícero, TV Web Mãe das Dores. Venha rezar conosco, venha celebrar a vida do Padre Cícero Romão. Seja romeiro, romeira desta grande causa, desta grande vida que foi a vida de Padre Cícero. A gratidão é uma virtude que vem do céu. A você, romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, eu, Padre Cícero José, pároco reitor aqui da Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, gostaria de agradecer por tudo que você tem feito pela manutenção da Casa da Mãe das Dores. A você, a nossa oração e o nosso muito obrigado. Mas para continuarmos juntos, se faz necessário a atualização dos seus dados. Por isso, entre em contato conosco no setor Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero, aqui na Casa da Mãe das Dores, através do telefone DDD 88 99856 3960. A você a nossa gratidão e as nossas orações. Deus abençoe você e sua família.